Olá, galerinha, salve, salve, de volta hoje, sexta-feira, dia 28, carregamento de moto chegando. Vamos já conferir as máquinas que chegaram para entrega hoje, tá? Vamos lá? Bis vermelha, 125, pop branca, essa nós vamos entregar daqui a pouco. Bis 110 também branca, aí nós temos bis 125 marrom, ó. Temos fan 160 prata, fan 160 preta, mais outra fan 160 prata aqui. Aqui mais uma fan 160 vermelha, uma Titan 160 azul escuro aqui, ó, tá? Temos também uma Bros edição especial e uma Pop, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, a galera pergunta muito sobre Titan. E ela assim no sol, na claridade, você jura que essa moto é preta, é, ó. De longe, mas na verdade ela é azul escuro, azul escuro perolado, ó. Que você jura que essa moto aqui é preta, né, ó? Mas quando chega ali na claridade e a gente tira ela aí, vai ficar na sombra, você vai ver a cor real dela, tá? Então essas são as motos que estão chegando pra gente hoje. E tem vídeo mais tarde de gente entregando moto, realizando esses sonhos. Fala pra mim aí como é que tá a tua realidade. Tá chegando moto? Fala aí pra mim como é que tá, pra gente ir compartilhando, estreitando amizade. Se tu puder dar o like aí, compartilhar, né? Manda aí pra tua concessionária, a galera que disse que na Honda não tá enviando moto, que tá em crise, manda aí, ó. Lembrando, galerinha, lembrando que tá chegando aí esses dias, entre hoje até segunda-feira, a Honda deve estar enviando para as concessionárias o confirmado das motos que irão vir agora no mês de junho, tá? Então fique ligado por aqui que a gente vai mantendo vocês informados. É isso aí, moto chegando e a gente realizando sonho por aqui.